Já fui no, não fui no Pizza Pizza ainda. Vamos ver se o milagre acontece. Não aconteceu. John Hunter Quest. Dicas, macetes em Portugal. Portugal, hein? Oh, em breve eu vou para Portugal, hein? Conhecer aí. Não sei se eu vou para Lisboa. Não sei para que lugar que eu vou de Portugal. Um sonho. Temos apenas um sonho. Um Max indigno. Um Maxo indigno. Um Maxo indigno, senhoras e senhores. Eu tenho um desejo. Um Maxo. Calma, é o sonho. Cara, beleza. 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 Cai mais W. Cai um aqui em cima, aqui, ó. Onde tava aquele velhinho, por favor. Onde tá aquele velhinho? Onde tava aquele velhinho? Cai mais um. Eu lhe peço, eu lhe imploro. Mais um, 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 mais um. Beleza, beleza. É ele, senhoras e senhores. É ele, senhoras e senhores. Um homem. Uma máquina! Uma besta enjaulada! Uma besta enjaulada! Vem, muito dinheiro, muito dinheiro. Eu vou desmaiar, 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 eu vou desmaiar. Nossa senhora. Meu Deus, velho. Se isso aqui não fosse ao vivo, ninguém ia acreditar. Ninguém ia acreditar. Senhoras e senhores, vocês viram? Eu fui para R$ 5. R$ 5. R$ 5, senhoras e senhores, foi para quando eu fui. Eu tinha 200
R$ 35 e um sonho. Comprar outro de 200. Cê é louco. Não vai pagar, mano. Esse é o problema, não vai pagar. Pagou muito. Pagou muito. É muito difícil dele liberar de novo. Era minha comissão, Ana Lu, mercenário, filha da... Eu acho que não vai liberar, porque foi um bônus de 200. Foi um bônus de 200, mango. E eu ganhei 1.200, então eu ganhei 1.000. Eu ganhei 1.000 num bônus de 200 mango. É muito. É muito, muito, não vale a pena. Não vale a pena, pessoal. Isso aí é loucura. Pega a dica.